As imagens mostram que o inverno já está batendo na porta de Monte Verde, distrito de Camanducaia. Nessa madrugada, os termômetros chegaram a marcar 2 graus. Essa é a menor temperatura registrada neste ano. Quando o dia amanheceu, uma forte neblina tomou conta do local. A expectativa é que o frio permaneça na região. Em Maria da Fé, essa foto mostra que já geou no local, que também teve a noite mais fria do ano. No bairro Reserva, os termômetros chegaram a 2,4 graus.